pessoal, hoje aqui nós estamos fazendo os preparativos da fogueira aqui dos clientes. Aí chamei os clientes tudinho, já fiz um bocado de coisa já fiz bolo de milho, já fiz coisa ali, já ajeitei ali as bandeirinhas e já ajeitei o painelzinho ali. Olha aqui, pra mostrar. Tudo enfeitadinho ali. Aí bolinho, já fiz bolo de milho, fiz batata. Agora eu tô fazendo bolinho, 2 bolinhos que eu faço de batata doce. Já botei já tô botando um aqui, ó, no liquidificador. Já botei as batatas já. Tô botando aqui, já botei a manteiga. Botando 3 ovos. E estamos ajeitando a fogueira ali já. E tal. Aí aqui mesmo no quintal, mesmo. Tô fazendo baião de 2 já também. Mais tarde vocês verem mais, daqui a pouco, né? A maioria das coisas que a gente tá fazendo. Fazendo aqui a farofinha, pessoal. Nossa, pra comer com carne assada. Muito boa. Farofinha. É uma delícia. É verdade. Fartura, né, criador? É fartura, né? Graças a Deus, né? Daqui a pouco eu vou fazer uma canjica de milho. Delícia. Aqui. Tá aí, pessoal, o baiãozinho já tá do ponto já, tá todo feitinho já. Fiz aqui no mesmo fogãozinho de carvão, né, que é muito baião. Tá pronto já. Aí daqui a pouco vocês veem mais. Boa noite, pessoal. Aqui já estamos ainda já no ritmo de quadrilha, já estamos aqui mexendo a canjica. Canjica é delícia. É uma canjica já. O pessoal já chegaram, e tem as coisinhas já tá arrumadinhas ali. Olha aqui, ó. Eu vou colocar 2 pedaços de óleo aqui. Tem a tapioquinha, pessoal. Bolo de milho, a batata, um bolo de batata também. Tem um pé de moleque, as pipocas. E ainda vai ter mais coisa. Ainda vai cozinhar ainda o milho. E aqui a fogueira ali, pra não pegar fogo. Daqui a pouco a gente já mostra as fogueiras acesas. Inscreve no canal, pessoal. Deixe seu joinha, deixe seu gostei. Vamos que vamos. Obrigada a todos, pessoal, que se inscreveram no meu canal. Já tem 285 inscritos, tá chegando a 300. Só tenho a agradecer a vocês todos que estão se inscrevendo no meu canal. Deixe seu joinha, deixe seu gostei. Estou muito feliz mesmo pelos inscritos, e continue se inscrevendo, pessoal. Aqui já estou fazendo a canjiquinha, cozinhando milhinho verde, a fogueira. Pronto, pessoal, esse é o vídeo de hoje.
gostam. Agora que nós vamos começar a fazer nossa festinha aqui na fogueira, aqui no meu quintal. E é o vídeo de hoje, espero que todo mundo goste, viu? Boa noite para todos os inscritos. Um abraço para todos e uma boa felicidade para todos vocês. Continue se inscrevendo, pessoal. Boa noite.